O Ministério do Turismo, ele tem a sua importância, ele trabalha com turismo doméstico, que é muito importante no Brasil, principalmente pós-pandemia, e a Embratur é a empresa brasileira de promoção do turismo, ou seja, ela é responsável pela imagem do Brasil no mundo, o que é muito importante. Ela é responsável pela vinda de estrangeiros visitar o Brasil. É muita pobreza imaginar que o Brasil não tem o que fazer em relação à Embratur. A Embratur, no governo passado, ela virou uma empresa de serviço social autônoma sem fontes. Então, hoje, você imagine uma empresa que é responsável por promover o Brasil inteiro, que não tem fone, não tem orçamento. Como é que você promove o Brasil sem orçamento? O debate que a gente está fazendo com o Sistema S, e que eu respeito, tem um bom trabalho, não é o debate que vai para a cultura, não é o debate que vai para a educação, que vai para os cursos, é o debate sobre o dinheiro que sobra, que não vai. O orçamento do Sesc Senac é de 9 bilhões. Eles gastam 7. Tem 2 bilhões de sobra todo ano. Quando a gente propõe 5%, Mário, isso dá 400 milhões de reais. Sabe quanto o Sesc Senac tem no caixa deles agora? 15 bi. Então, o que, que são 400 milhões em 15 bi? Isso impede algum investimento? Impede algum projeto? Vão ter que fechar salas, como eles estão dizendo? Isso não é verdade. Eu estou fazendo um debate sobre dinheiro público, sobre investimento e sobre turismo, que é uma atividade econômica importante.